copiar rebanjos dos contos malucos de monges gulosos. Na beira de um rio, um pescador viu se aproximando um rezador, enquanto fazia uma sopa de peixes. Sem dizer palavra, o xamã pegou a caçarola quente do pescador e bebeu os peixes em água fervente. Silêncio, rezador mergulhou na água e mijou. Pela água saíram nadando os peixes. E assim menos pobre que a imaginação, a realidade chamava pra ação, a seguir as onças com passos urgentes. Seus modos lindos de rabachão, pegou no chão uma pedra, um pau, e saiu furiosa pra rua insurgente. Gente,